Olá, amigos. Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos começando agora o nosso encontro com Jesus. Hoje, nós vamos nos lembrar de uma ocorrência descrita no livro Atos dos Apóstolos, no capítulo 3. Começa nos versículos 1, 2, 3, vai até o versículo 6. E aí, Pedro e João subiam juntos ao templo à hora da oração, a nona. E era trazido um homem que desde o ventre de sua mãe era coxo, o qual todos os dias punham à porta do templo, chamada Formosa, para pedir esmola aos que entravam. O qual, vendo a Pedro e a João, que iam entrando no templo, pediu que lhe dessem uma esmola. E Pedro, com João, fitando os olhos nele, disse: Olha para nós. E olhou para eles, esperando receber deles alguma coisa. E disse Pedro: Não tenho prata nem ouro, mas o que tenho, isso te dou. Em nome de Jesus, o Nazareno, levanta-te e anda. E no versículo 7: E tomando-o pela mão direita, o levantou, e logo seus pés e artelhos se firmaram. Em seguida, o versículo 8: E saltando ele, pôs-se em pé e andou, e entrou com eles no templo, andando e saltando, e louvando a Deus. Fecha o versículo 9 dizendo: E todo o povo viu andar e louvar a Deus. Muitos companheiros nos pedem, às vezes, recursos financeiros que não temos condições de oferecer, nos pedem algumas atitudes mais elevadas que acreditamos não teremos condições. Enfim, mas tudo em Deus nós podemos, se for no bem. Então, quando nós percebemos que, mesmo não tendo emoções suficientemente equilibradas, mesmo não possuindo a inteligência que imaginávamos precisar, mesmo não possuindo recursos para pagar uma dívida ou para ajudar a quem nos ama, nós podemos dar, sim, através da canalização das energias divinas. Nós podemos oferecer aquilo que podemos, a nossa fé, a nossa oração, o nosso pedido a Deus, a nossa intercessão, a irradiação que fazemos. Eu convido você agora a pensar em uma situação na qual você se veja com quase nenhum recurso para poder resolver. Seja uma situação própria ou de outra pessoa. Pense. Pode ser uma circunstância de saúde, pode ser uma situação financeira, pode ser uma questão de relacionamento afetivo. Pense nessa questão. Então vamos agora recorrer às energias do Cristo. Mestre e Senhor da vida, ó Tu que és sempre em nossas existências, que sois o nosso pastor divino, nós recorremos ao Teu coração e ao coração de todos os benfeitores espirituais para que possam suprir essa minha dificuldade, essa minha limitação, que eu desejo superar, que eu desejo resolver, que esta circunstância difícil, que este problema que eu vejo como absolutamente não resolvível, que no Teu coração, Jesus, ele receba a solução que necessita. Que o Teu amor possa, neste momento, vir. Apesar de reconhecermos não termos suficientes energias para resolução, nós confiamos no Teu amor e rogamos que a Tua Sagrada Presença dissolva toda dificuldade, dissolva todos os obstáculos e ilumine o caminho, a resolução dessa questão que depomos ao Teu coração. Graças a Deus. Renove essa prece, renove essa meditação
várias vezes e você verá que no curso de pouco tempo a solução em Deus virá. Fique com Deus.